Vou te falar um pouco da minha vida, aonde eu vivo desde o tempo de menino. Como todos nessa vida tem destino, eu tô cumprindo o meu com simplicidade, lá no meu rancho diferente da cidade. Do coqueiro fiz a minha cobertura, casa de taipa é minha arquitetura. E o piso é feito de barro batido, um fogão de lenha onde eu faço meu cozido. Como um tranquilo e durmo de porta aberta. No meu lugar não precisa hora certa, deito e durmo e acordo quando eu quiser. Acendo fogo e preparo meu café, e vou pra luta labutando dia a dia, providenciar o alimento da magia. A nossa paz que é a maior riqueza, agradecer ao Criador pela beleza. Uma vida rica com simplicidade, muitos tiveram e trocarão pela cidade, e hoje choram triste lá no cativeiro. E no meu rancho a luz é de candeeiro, a geladeira é a jarra e a quartinha. Meu açougue é o chiqueiro da galinha, o mercado eu tenho uma roça inteira. Meu chuveiro é um banho de cachoeira, meu rancho fica num cenário de beleza. Pra quem não sabe isso é uma riqueza, para mim não tem outra vida rica. Vivo tranquilo tomando meu banho de bica, me alegrando e agradecendo a natureza. O meu rancho é uma fortaleza, protegido por energia natural, onde tenho sinfonia no quintal, a passarada e sua cantoria. Já me alegro no amanhecer do dia, se existe céu é aqui no meu lugar, aonde moro e não pretendo mudar, do paraíso que eu quis aqui na terra. Dia 17 de abril de 2024, estamos aqui na Cachoeira do Bangalô, na cidade de Remígio, sítio Serrinha, para contemplar isso aqui, ó, as belezas da natureza após as chuvas de ontem. Olha só que maravilha, gente, lindo, viu? As águas estão assim verdes porque os açudes cá para cima aqui não tinha sangrado ainda nesse volume de água que está agora aqui, viu? Por isso que está muito verde assim, desse jeito. Mas no decorrer do tempo, quando escorrer mesmo a água aqui, vai limpar tudo isso aí, vai ficar bem limpinha a água. Tá muito verde, viu? Olha só, essa cachoeira aqui é linda. Eu sempre venho pra cá na época de inverno, que é linda demais, viu? Olha só o volume de água. Bora pra cá? Chega pra cá? Oxe, tô com medo de quê? Vocês vieram para olhar ou para ficar com medo da água? Pode vir. Pois é, minha gente, tá aqui, ó. Mais uma vez estou aqui, né? Como eu já falei, hoje é dia 17 de abril de 2024. Muita água, viu? Ontem foi chuva demais aqui na cidade de Remígio, né? Não só aqui na cidade de Remígio, mas nas regiões todinhas. Foi chuva para todos os lugares. Foi chuva demais, gente. Olha que paredão lindo. Só não tá mais bonito por conta do mato lá, né? Mas é linda essa cachoeira, viu, pessoal? É linda demais. Lá em cima lá tá o cruzeiro, né? A serra. Ali é a serra, ó. Lá de cima que é bonito a gente olhar. Lá de cima, cá aqui embaixo, viu? É lindo demais lá. Lá de cima. Pois é, aqui muita gente vinha tomar banho. Eu também vinha tomar banho aqui. Hoje em dia, o pessoal não tá dando mais atenção mais pra essa cachoeira, não. Né? Tá aí, ó. Pra vocês verem. Muita água. Forte, viu?
depois da chuva de ontem. Domingo choveu muito. Tá aqui feito o registro para todos vocês aqui verem mais uma vez a cachoeira do Bangalô. Rapaz, a água foi tão forte que passou aqui em cima. Foi chuva demais a chuva de ontem, hein? Ó, ninhozinho de casaca de couro. Olha o volume da água que tá descendo aqui, galera. Vixe Maria. Forte, viu? Ó. Isso aqui daqui pra domingo ainda tá descendo muita água, viu? É o tempo de limpar a água que tá suja. Tá suja demais, ó. Tá verde. Passou muito tempo, né? Sem escorrer a água. Aqui represada aqui nesse lugar. Aí enquanto não sair a água todinha, a que tava suja aí, não vai limpar tão cedo. Tá aqui. Deram uma revitalizada aqui, né, no sítio. É, ajeitaram aqui essa cerca. O cara passava por aquele outro lado de lá. Né? E aqui cá pra cima que vai sair lá na serrinha, nosso da serrinha. Mas é um mundo d'água, viu, gente? É um mundo d'água. Tá bonito, tudo verdinho. Tá um espetáculo da natureza, viu? Coisa linda. Valeu, gente. Forte abraço pra vocês aí. E vocês ficam aí contemplando essa belíssima natureza. Tudo verdinho. Graças a Deus, viu? Esse herói batalhador que não abre mão da vida. É uma presa perseguida, a sempre é...